É isto. No episódio passado, o pessoal saiu de uma caravana para poder pegar 1.900 batatas. A gente vai fazer isso aqui logo no início desse episódio. Só que olha só, eu já coloquei aqui para craftar armadura de gafanhoto, para a gente equipar alguém com isso. Só dá para fazer uma, porque precisa de 100 combustível químico e eu tô com 154 ali. Então, vamos fazer uma e depois vou fazer dois capacetes de reconhecimento. Aí, se for preciso, a gente faz mais. Eu vou esperar o pessoal chegar aqui. Enquanto isso, vocês vão deixando o like. Eu vou tomar água porque minha garganta tá ruim, velho. Então, não vou forçar a voz. Do jeito que minha cachorra tá forçando, não vou forçar a voz. Ah, e tinha esse comerciante de combates aqui, ó. Eu já fiz comércio com eles. Só fiz vender órgãos. Nada mais. Beleza, amanheceu. A gente tá chegando no local do trabalho agrícola. E depois que acabar isso, vamos ver se a gente consegue domesticar insectoides do mod. É isso aí. Chegamos. Vamos lá, vamos pra treta. Espaço pequeno, beleza. Tribais, né, velho? São muitos. Mas a gente tá bem equipado. Já começou a meter bala. Beleza. Dá um F11 aí. Vai ser muito easy. Já foi pro saco. Já tão fugindo? Foi muito fácil, foi muito fácil. Ixi, escapou nenhum, velho. Nossa, velho. Tá bom, vamos fazer a limpa aqui e vamos voltar. Pronto, já fiz a caravana pra gente voltar. Tô levando um monte de crânio que eu arranquei dos bichos, as armas deles e umas coisas de mármore ali pra gente desconstruir. Vixe, doença de mecanitos fibrosos. Túlio, Edson, Luana e Laura pegaram isso daí. Esse daí é o que. Não afeta tanto, né? Na verdade, ele é bom. Só que deixa todo mundo cansado. O parasita muscular é o pior. Isso aí é mais ou menos. Vixe. Infestação. O pessoal já chegou. Eu tinha acabado de fazer uma cirurgia aqui na Eduarda, velho. Botei o braço biônico nela. O braço biônico que a gente tinha sobrando. É isso. Opa. Quest da relíquia. Beleza. Depois a gente vai lá. É um antigo complexo. A gente tem que lidar com essa infestação, né, velho? Ainda bem que é lá em cima, aqui, novamente. A Luana vai domesticar mais um bicho. Tá aí. É insectoide normal, né, velho? Ele cá criou a armadura gafanhoto, obra-prima. Beleza. Já vamos usar. Vai ser mais a Luana, velho. Lendária? Nossa, é porque pega um nível a mais, né, velho? Perfeito, vai, usa aí. Aí sim. Deixa eu ver outra pessoa aqui que tá com armadura lixo. Neilson. Ah, veste isso aqui, velho. Pronto, vamos lá, vamos pra treta. Daniel tá chegando, rinoceronte, Rachel. Beleza, só vai ficar a Eduarda. Opa, ela levantou, hein? Tá anestesiada. Tá, vem. Vem. Pelo menos ajuda alguma coisa. Eu tirei aqui o disparo à vontade. Eu tenho. Nossa, eu tenho esse negócio que domestica animal também, velho. Só que eu não sei se eu vou usar nesses bichos aí. Acho que não compensa. Opa, que é isso, hein? Explodiu. Ixi, Eduarda, apaga ali. Nossa. É, tá. Ela vai tentar apagar ali sozinha. Espero que ela consiga, velho. Tem muita madeira ali. Ixi, tá pegando fogo em tudo. Conseguiu apagar. Conseguiu. Tá, vamos focar aqui agora. É isso. Tá vindo os bichos. Emily. Cadê a Luana? Opa, estão atirando na Mega Aranha que eu quero domesticar, velho. Aí, domestiquei, domestiquei. Beleza, tá uma bagunça, velho. Vou? É, pelo jeito sim. Libera todo mundo. E a nossa Mega-Aranha? Tá aqui, Mega-Aranha 1. É isto, velho. É isto. Já treina aí. E vou colocar o nome. Próximo da lista é esse nome aqui, Aranha-Mãe. Beleza. Estamos destruindo as colmeias. Pelo menos é muita geleia de inseto que a gente vai ganhar, né, velho?
150, mais de 150, 250, meu amigo. Ixi, tem uns insetos aqui, velho. Ó lá. Beleza, acabou. Liberamos a armadura de fuzileiro. Eu vou fazer também o capacete de fuzileiro. E a gente vai ver como é que é o estilo insectoide. É, porque tem um estilo diferenciado pra essas coisas aí, velho. Não sei se mostra aqui. Cadê? Muda o capacete fuzileiro de reconhecimento e o catafrático. A armadura não muda. Beleza. Não vou fazer a armadura, mas o capacete eu vou fazer. E olha só, pesquisei próteses, estou começando a pesquisar a parte aqui de biônicos. Cadê? Falta o quê? Aqui, substituições biônicas. Depois disso aqui, é só nadar de braçada, como dizia o Kratos. Chegou um grupo caçador de humanos e lobos do Ártico. Vamos lá lidar com eles então. Olha só, ele tá atacando um rinoceronte filhote aqui, velho. Vai matar. Ih. Arrancou o olho. Vixe. Eu já saí aqui, velho. Beleza. Ele cá. Vamos atordoar uns bichos aí. Isto. Ixi, eu botei pra ele atacar, velho. Tô louco. Beleza. Foi safe. Libera aí. LK construiu o capacete de reconhecimento e olha só o estilo dele. Insectoide, velho. Aí sim. Saiu obra-prima. Quem que vai usar? Eu vou botar a Luana. É isso. Porque aí ela fica combinando, né? Domadora de insetos. Tá aí, ó. Ixi. Equipado fica mais da hora ainda, velho. Nu. Aí sim. Obra-prima. Então saiu lendário, né? Isso. Nossa. E fuzileiro ainda mais da hora, velho. Vai pra Luana. É porque ela é a domadora de insetos, velho. Vai ser a que vai inaugurar. Nossa, tá ali, tá lá, tá lá. Tá lá. Meu amigo, aí sim. Aí sim, ó. Oxi. Da hora demais, velho. Vou fazer mais. Deixa eu ver aqui. Fazer mais dois de fuzileiro. Ah, eu não sei se vocês perceberam, mas o LK tá fazendo umas obras aí. Que é mudar o piso. Tô tirando o piso de madeira e colocando de aço. Pra se proteger contra o fogo, né? A gente viu que deu errado aqui. Pegou fogo em tudo ali. Substituições biônicas pesquisado, velho. Até que fim. Vou pesquisar agora o metabolismo artificial pra poder fazer o estômago nuclear pro LK. E os outros ali, o reprocessador pra galera. Ah, tem um desintoxicante também que o pessoal não vai pegar. A intoxicação da geleia de inseto. Nossa, eu acho que até é melhor fazer isso aqui pra galera. Desintoxicante. Vai ser isso mesmo. Aí se tiver mais alguém que use Lucifério, aí eu coloco o nuclear nele também. Começou um zumbido psíquico alto masculino. Olha lá, menos 41 pro LK, menos 32 pro Daniel. Então vou fazer aqui uma festa dos insetos inscritos. Inclusive, se você ainda não se inscreveu e tá acompanhando a série até agora, velho. Meu amigo, vem pra festa. Se inscreve aí. Olha o tanto de gente aqui, ó. Só você tá de fora. A festa foi divertida, então é mais... Quanto de humor? 8, beleza. Vai dar uma counterada, bem fraca, mas ajuda. E todo mundo ficou com um frenesi de trabalho. Mais 20% da força de trabalho, beleza. Caiu crânios do céu? 35 crânios? Ah, isso aí é que não deixa o like no vídeo, né, velho? Hoje eu tô forçando, velho. Hoje eu tô forçando nisso. É, tem que forçar alguma coisa, né? Não posso forçar minha voz. Tá vendo? É, eu vou aproveitar que tá tendo esse ruído psíquico. Zumbido psíquico. E vou mandar todos os homens pra ir na quest do complexo antigo, que é da relíquia. E tô mandando dois garanhões, dois cavalos, pra poder carregar lixo antigo caso tenha lá. A Luana não vai, então se tiver inseto não vai dar pra domesticar. Mas tá aí, os homens vão sair pelo menos dessa área que tá com zumbido e não vão ficar loucos. Já dá uma ajudada aí e ninguém faz besteira. Além do mais, a gente adianta fazendo a quest da relíquia. Então, win-win, né, velho? Stonks, stonks. Vitória, vitória. Like, like. Aí o cara bate dois joelhos numa caixa d'água só. Caravana já chegou no antigo complexo. Olha aí. Vamos lá. É os homens. É os homens. Tá tudo aqui, ó. LK, Túlio, Daniel, Edson, Guilherme, Neilson e Wallace. Vamos lá.
Chega dando uma pesada aí na porta. Ixi, tu já hackei aqui? Já foi? Nossa, isso aí tá demorando, hein? Vamos lá. Tem mais coisa. Abre aqui. Beleza. Aí, trabalha em equipe. É isso aí, velho. É isso aí. Entra aqui. Todo mundo. Ui. Nus. Nus, cadê os melee? Cadê a LK? Nossa, sem chance, velho. Martelo Zeus da Stan. Muito fácil, mecanoide. Porque, não sei se vocês sabem, mas ele tem uma explosão de... Explosão. Uma explosão de pulso eletromagnético embutido no martelo de guerra. É isto. Falei bonito agora. Entra aqui. Inseto. Até bati aqui. Tem uma aranha. Tem uma aranha. Ah, eu tô sem a Luana aqui. Mas, se eu não matar ela, eu posso carregar, velho. E aqui tem o quê? Tá. Vamos abrir isso aqui. Eu vou só bater nela. No meleezinho, tá ligado? No melee. Corpo a corpozinho. Nossa, tem uma centopeia aqui, velho. E também tem um grilossal. Esse bicho aqui é fazendeiro. Opa, tá dormindo tudo. Vão acordar em 14 horas. Beleza. Dale. Cadê o LK, hein? Oxi. A aranha tá dormindo ali ainda. Beleza. Aqui é isso aqui. Aqui é isso aqui. Abre isso aqui. Insetos acordaram. Eita, foi a aranha. Ela tá vindo. Tá vindo. Túlio, consegue domesticar ela, velho? Tá indo tentar. Tem. Hã? Domestica, velho. Domestica. Domestica ali. Tenta domesticar. Tenta domesticar. Ó, tá domesticando. Tentando, né? Vamos ver se a gente consegue. Isso é domesticação normal, velho. Vai lá, vai lá. Tá apanhando, mas é isso aí mesmo. Enquanto isso... Oxi! Edson colapsou. Domesticou! Boa, Túlio. Nossa, Túlio nem é domesticador de insetos, mas... Meu amigo. Domesticador, domador, sei lá. Nem é domador de insetos, mas conseguiu domar a aranha. Nossa, velho. Esse aqui vai... devia ser Lucas a aranha. Luca. Luca, né? Mas vamos ver se a gente consegue salvar ela, né? Ainda tem isso. Vem o Wallace, hackeia aqui. Que, Túlio? Tá batendo nela por quê? A aranha é nossa, velho. Para com isso. Beleza, missão completa. Invasão. Matei o negócio ali. Ó, o bicho tá apanhando ali fora. Nossa, a aranha tá fugindo. Só teve uma fissura, beleza. Nada demais. Vai, mete bala, galera. Dispara à vontade. É guerra, é guerra, é guerra. Não, nossa aranha. Vai pra cima deles, vai pra cima. Cadê, Daniel? Vai pra cima. Vai, Wallace, vai pra cima. Boa, boa. Tá, agora é só sair daqui. Quem pegou uma aranha? É isto. Ela produz lã. Como é? É seda. Produz seda. Uma nave de comércio de bioengenharia tá passando, velho. Essa nave nova é do mod. Vamos ver o que é que eles têm. Eles vendem uma incubadora de bioengenharia e vendem verme real. Beleza, vou fazer o seguinte. Vou comprar todos os materiais de Nex que ele tem. Vou comprar duas incubadoras, porque eu posso. E vou comprar verme. Eles têm 13, velho. Meu amigo, tudo isso. É esse aí que produz leite mesmo, velho? Tipo de leite, geleia de inseto real. Será que isso aqui é considerado também uma coisa que a gente gosta muito? Não sei, velho. Eu vou pegar esse aqui que é mais jovem. Nossa, é meio caro, hein? Eu vou pegar três normal. Nossa, gastei muito. Gastei muito. Nossa, até aí os insetos, velho. Nossa, tem espaço no estoque? Como assim, velho? É aqui. Pronto, já coloquei aqui. E eu vou botar o nome dos insetos agora. Pronto, a Mega Aranha aqui, que é Luca Aranha,
vai ser o Bruno. Ah, no momento que eu tô gravando não tem mais nada na lista, então vou botar o resto. Esse aqui vai ser Verminho. Esse vai ser Vermuro. Sei lá. Esse aqui vai ser... Deixa o like. E por último, se inscreve. É isto. Beleza, já fiz a caravana. Tô levando lâmpadas, umas máquinas aí de ancestral, lixo e o resto das coisas. É isto. Vamos lá. Vamos voltar. A gente teve uma invasão braba. De Kumbaro e Union. E duas direções, norte e sudoeste. Nossa, 16 caras aqui. Lá em cima tem quantos, velho? 9. Beleza. Só tá Rachel, Laura e Luana aqui, velho. E Eduarda. E Laura tá com... Tá precisando de tratamento ali. Vem Rachel, vem tratar aqui. Ixi, nos lascamos, hein, velho. Vamos atacar agora? Vamos esperar um tempo. Ah, dá tempo da galera chegar, velho. Até usar uma força de Marte. Beleza, beleza. Começaram o ataque. A galera ainda não chegou. Ixi, ixi. Olha isso, velho. Olha isso. Cadê Eduardo? Chegaram, chegaram. Olha, peguei ele por trás. Dali. Wallace. Quem tá aqui? Wallace, Daniel. É só esses dois de melee. Nossa, uma aranha ali, muito louca, velho. É Nilson. Vai pra cima, vai pra cima. Cadê a Laura aqui? Olha pra onde eles estão indo, velho. Tá, volta aqui, volta aqui. É coisa de todo lado, velho. Beleza, aqui tá de boa. Deixa eu ver aqui. Ó, tô querendo... Aqui. Ih, são burro, hein. Ih, que burro. Nossa. Ah, é nóis, velho. É nóis. Nos defendemos. Só deu certo porque a galera chegou ali a tempo. E não dava ruim. E ninguém ficou vivo. Vixe. Ninguém ficou vivo mesmo. Ó, tem esse cara tá fugindo, mas tanto faz. O resto morreu tudo. Olha só, dá pra recrutar ninguém. E olha só como tá suja a base, velho. Isso aí são os insetos novos. Os vermes aqui. Eles sujam muito. É porque eles ficam produzindo geleia de inseto real, né, velho? Aí eles meio que sujam pra produzir isso. É gosmento. Sei lá. Eu tenho que botar eles num canto específico. E com comida. Eles podem comer cadáver, um monte de coisa. Depois eu vou incubar uns insetos. E também fazer umas modificações genéticas na galera. Olha só o tanto de geleia que eu tenho, velho. Meu amigo. Mas beleza. Essa parte de incubação a gente vai ver no próximo episódio. Então não se esquece do like. Até o próximo vídeo e valeu.